Allahu Akbar, Allahu Akbar. Deus criou a mulher e junto com ela criou a fantasia. E foi assim que um dia a verdade desejou conhecer um palácio por dentro e escolheu o mais suntuoso de todos, o palácio do grande sultão Harun al-Rashid. No entanto, vestiu seu corpo apenas com um véu transparente e dirigiu-se às portas do magnífico palácio. Quando o guarda colocou os olhos naquela mulher, completamente nua, ficou desconcertado e perguntou o que ela queria. A verdade então respondeu com a voz firme: Eu sou a verdade e desejo encontrar-me com o sultão deste palácio. O guarda entrou e foi até o grão-vizir. Chegando até ele, inclinou-se e disse: Senhor, lá fora há uma mulher completamente nua, dizendo que quer falar com o nosso sultão. O grão-vizir perguntou com viva curiosidade: Qual o nome dela? O guarda então respondeu: Ela disse que se chama Verdade, senhor. O grão-vizir começou a tremer e quase gaguejar. O quê? A Verdade quer entrar em nosso palácio? De jeito nenhum. Se ela entrar aqui, estarei perdido. Estaremos todos perdidos. Mande-a embora imediatamente. O guarda, então, foi até a andarilha e transmitiu as mensagens de seu superior. A Verdade, então, virou as costas e voltou pelo caminho por onde veio, tristemente. Acontece que Deus criou a mulher e junto com ela criou a teimosia. A Verdade não se deu por vencida. Ela procurou vestes para se vestir e colocou as peles de animais e deixou apenas o rosto de fora. Ele dirigiu-se novamente até as portas do magnífico palácio. Lá chegando, o guarda olhou aquela mulher mal cheirosa em seu portão e foi logo perguntando o que ela queria. A Verdade então respondeu com a voz severa: Eu sou a acusação e exijo encontrar-me com o senhor deste palácio. Mais uma vez, o guarda entrou e foi até o grão-vizir. Chegando lá, ajoelhou-se e disse: Senhor, lá fora há uma estranha mulher vestida com vestes mal cheirosas, dizendo que quer falar com o nosso senhor, o sultão. O vizir foi logo perguntando: Qual o nome dela? Ela disse que se chama Acusação, senhor. O grão-vizir começou a tremer todo de medo e quase gaguejou. O quê? A acusação quer encontrar o nosso senhor? Quer entrar em nosso palácio? De jeito nenhum. Se ela entrar aqui, estarei perdido. Estaremos todos perdidos. Mande-a embora imediatamente. Mais uma vez, o guarda foi até a andarilha, transmitiu as mensagens e ela voltou pelo caminho por onde tinha vindo. Mas Deus criou a mulher e junto com ela criou o capricho. A Verdade então correu o mundo atrás das vestes mais bonitas que podia vestir. Brocados, veludos, trançados com fios das cores do arco-íris. Magníficos colares ela colocou, anéis, pulseiras e brincos feitos do mais fino ouro. Colocou essências de rosa, cobriu o rosto com um véu bordado com fios de seda dourados e prateados. E dirigiu-se mais uma vez até as portas do magnífico palácio. Quando o guarda viu aquela mulher deslumbrante como a lua, ficou encantado e perguntou o que ela queria.
A verdade então respondeu com a voz doce e melodiosa: eu sou a verdade, eu sou a fantasia, eu sou a fábula e gostaria de encontrar-me com o senhor deste palácio. O guarda foi correndo até o grão-vizir e nem se lembrou de ajoelhar ou de se inclinar e foi logo dizendo: Senhor, lá fora há uma mulher tão linda, mas tão linda que mais parece uma rainha, e ela diz que quer falar com o nosso sultão. Os olhos do grão-vizir brilharam e ele perguntou: qual o nome dela? Se entendi bem, senhor, ela diz que se chama Fábula. O grão-vizir ficou encantado. Por que a fábula quer entrar em nosso palácio? Mas essa é uma notícia maravilhosa e ela deve ser recebida com todas as honras. E ordeno então que 100 escravas a recebam com magníficos presentes, música, dança festiva e finalmente as portas do magnífico palácio foram abertas e por ela, graciosamente, a verdade, vestida de fábula, pôde finalmente entrar.